aí, pessoal, a nova arte do canal Maravilhas do Nordeste, exclusivamente aqui na gráfica adesiva em carinho do nosso amigo Adriano. É isso aí, venha também fazer sua arte, venha aqui na gráfica adesiva e também sua impressão. Faça como a gente, canal Maravilhas do Nordeste, nosso patrocinador oficial aqui, gráfica adesiva em Garanhuns, Pernambuco. Olha aí, pessoal, estamos colocando adesivo aqui, ó, com exclusividade gráfica adesiva aqui em Garanhuns, nosso amigo Adriano e os nossos amigos aqui, ó, aí. Faça como a gente, venha pra cá também para gráfica adesiva. You've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dark. Estamos chegando, Brejão! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Maravilhas do Nordeste. Estamos chegando hoje na Feira Livre de Brejão, 29 de setembro de 2024. Sejam todos bem-vindos. Vai deixando o like, compartilhando aí com os amigos e familiares. Você que é novo no canal, tá chegando agora, se inscreva e ative o sininho das notificações. Olha aí, galera, olha o isqueirinho, olha a base troca, olha a cena, olha o fogo. O nosso amigo aqui, Luciano. Bom dia, Luciano. Bom dia, bom dia. Tudo bonzinho? Tudo jóia. Graças a Deus. Como você tá? Primeiro. A família, tá tudo bem? Tá tudo bem, graças a Deus, Luciano. É isso aí. É isso aí. Estamos mais um domingo aqui na Feira Livre do Brejão, né, Luciano? É isso aí. É isso aí, vendendo o isqueirinho e na base da troca também. Quem tiver os isqueiros vazios, não joga fora, né? Isso, joga fora. Mas aqui que a gente troca. Verdade, Luciano. Valeu, Luciano. Valeu, tchau, obrigado. Viu? Olha, pessoal, vamos verificar aqui o preço do tomate. Qual é o preço do tomate, meu chefe? Tomate hoje, R$2,50. R$2,50, baixou o tomate. Eita, aqui tá extra e o preço tá ótimo. E a cebola, qual é o preço? Cebola, R$4,00. R$4,00. Batata inglesa? R$7,00. R$7,00. Cenoura? R$4,00. Esse aqui é o couve-flor, né? Isso. Qual é o preço? R$10,00. E o repolho? R$5,00 o repolho. E o coentinho? Coentro 3x2. Isso, e o alface? R$2,00. E aí, aí, extra aqui com o nosso amigo. Primeiro, meu chefe? Joia. Olha aí, gente. Qualidade, preço baixo aqui com o nosso amigo. Qual é o seu nome mesmo? Marcelo. Nosso amigo Marcelo. Valeu, Marcelo. Falou, boa feira, viu? Valeu, tchau, tchau. Olha aí, nossa amiga Marluce. Tudo bom, Marluce? Tudo bem, Fábio. Graças a Deus. Um abraço para seu Antônio e toda a família, viu? Obrigado, meu filho. E hoje um abraço é para quem, Marluce? Aí para São Paulo, para Doraci, Daniel, a esposa dele, Luana, Juan, o Jean, meu genro, e para todos os familiares de lá. Muito bem, Marluce. Um abraço para você também e toda a família, viu? Obrigado. Valeu, obrigado também, Marluce. Tchau. Olha aí, nosso amigo Cícero, bom dia, tudo bom? Tudo bom, menina? Primeirinha. Tá, medida mesmo. Vamos prestar carne de popô, Cícero? Olha, é o preço só. Olha só. É R$14,00. R$14,00. Aí eu tô fazendo aqui pro meu amigo aqui a R$13,00. Olha aí, tá vendo? Promoção, preço bom. R$12,00. Nosso amigo Cícero aqui, ó. Pois bom, primeira. É, ó. Olha o nosso freguês aqui, seu louro. Aqui, ó. Cheiro aqui com bancada. Tá com bancada aqui, carne de esse pouco. Esse aqui é o pai de padre. É, olha aí, ó. Vocês aí no canal. Dê o like e comente na Feira de Brejão. Muito bem, muito bem, meu filho. Valeu, obrigado, viu? Valeu. Olha, nosso amigo Damião tá por aqui hoje. Bom dia. Bom dia. Bom dia pra você, bom dia pra todo mundo da nossa região, por um seguidor. Ué. Tem a carne por vinda boa aqui, ó. Nosso amigo Mané, ó. Nosso amigo Mané pra Geú. Primeiro é qualidade. Extra. A R$20,00. É, aí, aí. A 20. R$20,00 aí a carne extra. Extra, extra. O meu porquinho não terminou, só por causa, só tem aquele ali. Mas já vai ter. R$14,00 o porco. R$12,00. 14. Mas não tem aqui também, tá, primeiro é qualidade, pai. Nós tem extra aqui, tem com o Mané aqui. Deixa eu conversar um pouquinho aqui com o Mané. Tá sendo o Mané, bom dia, meu filho. Bom dia, meu amigo. Primeirinha. Tá tudo bem, Fábio? Graças a Deus, meu filho. Graças a Deus, meu amigo. Primeira qualidade. Olha o boi bom, Fábio. Olha o boi bom aí, ó. Filé. Primeira. É promoção já, R$20,00 assim, Fábio. R$20,00. Eita, que preço tá ótimo. Não é qualidade, ó. De primeira qualidade, é isso aí, ó. Nós somos uma dessa qualidade, viu, né? É verdade, meu amigo. Uma coisa boa. Um abraço pra toda a família. E
Nosso amigo irmão tá vindo aí, viu? Ah, tá vindo, com certeza. Tá vindo aí, passou uma semana aqui. Já tá aí. É sexta-feira, né? Sexta-feira. Vem pra cá, velho, nós vamos juntos. É isso aí, valeu. Valeu, um abraço. Tudo bom. Primeiro quadrado, foi primeiro assim, ó. Xerel, tem patinho, ó. Patinho primeira qualidade a R$20, viu, gente? R$20, cara, de 20 reais. Primeira. E a 18 aqui, ó. A 18 costela. Primeira qualidade, esse. Primeira qualidade. É isso aí, Damião. Gente, não esqueça de deixar aquele like, compartilhar e comentar os nossos vídeos aí através do nosso amigo Fábio, que ele divulga a nossa mercadoria. Nós trabalhamos através dos vídeos dele, que nós conhecemos as pessoas boas, né? É isso aí, Damião. Muito nosso trabalho de Deus. E vamos trabalhar com fé no nosso Senhor Jesus. É isso mesmo, Damião. E aí, Patrão, escolha aí o Corinthians. Olha, Damião, um abraço. Pega o Ministro, Fábio. Pra todo mundo, aquele seguidor meu e de Fábio. Valeu, valeu, Damião. Tchau, tchau. Olha o Coitinho. Olha o Coitinho. Olha aqui, ó. Aqui, Marco Brauna. Quando eu vou pra Bahia, aqui no Rio de Janeiro. Aqui, com a minha turma, todos os colegas. É isso aí, Tafaré. É 3x2. 3x2. E uma cebolinha, ué. Tem o chorinho ainda. Ué, tem o chorinho ainda. Tem o chorinho ainda. Mas, rapaz. Que maravilha, olha lá. Gente, é este os produtos que vem dentro daqui, ó. Meu filho, quando este. É na porta do mercado de carne aqui de Brejão. E o nosso amigo filho do Roberto, lá da Salinha, tá por aqui. Hoje nós estamos com promoção, viu? 3x2. 3x2. Isso aí, chega pra cá. É isso aí, meu patrão. Valeu, valeu. Valeu, tamo valeu. Junto, viu? Valeu, meu chefe. Tchau, tchau. Olha aí, gente, olha o Angelimum, a bomba, né? O pessoal chama o Angelimum, chama a bomba também. Tá com a preço, Marcão? R$2 a fatia, né? Acho que R$2 a fatia de jerimum, de abóbora. É isso aí, nosso amigo Marcos e Gabriela. O pimentão com a preço? R$1. Olha aí, gente. Cenoura? R$4. É isso aí, nosso amigo Marcos e Gabriela. De Marcos tá por aqui. Tudo bom, Marcos? Primeira qualidade. É isso aí. Gabriela tá atendendo ali. Bom dia, Gabriela. Tudo bom? Primeira, Gabriela. Um abraço pra vocês todos. Olha aí, pessoal, as cocadinhas aqui, ó. Cocadinha na feira, livre de Brejão. Olha o bolo, olha os bolos, mais focadas. E olha o doce. Eita, esse é o doce, ó. Este é o docinho. Primeiro, tem um fubá também, ó. Olha os bolos. É isso aí com nossa amiga Sara aqui na feira livre de Brejão. Olha o preço da farinha. Qual é o preço da farinha? R$100. R$100, vai. Farinha. Pra quem gosta de farinha mais grossa, tem uma mais fininha. R$100 aqui com nosso amigo Edson. O amigo aqui, ó. Filho lá do nosso amigo preto. E nosso amigo Edmundo. Valeu, Edmundo, padre. É isso aí. Primeiro Edmundo. Beleza. Valeu, um abraço pra vocês. Olha, o cliente chega pra comprar farinha, olha aí, ó. Já vai comprar farinha, é isso aí. Olha, gente, vamos comprar aqui a coxinha na feira, vamos comprar um bolinho, vamos comprar as tortinhas, os salgados, água mineral, refrigerante e tudo você encontra aqui, um cafezinho também chá, né? Nossa amiga Anacélia, bom dia, tudo bom, Anacélia? Tudo bem. Primeira, Anacélia, graças a Deus, tá tudo bom. Anacélia, deixa seu contato aí para as encomendas. 981-15-4594. Muito bem, Anacélia. Ligou? Chegou. Chegou na hora, com a qualidade que só Ana tem. É isso aí, valeu. Tchau, tchau. Olha, pessoal, tá procurando um peixinho fresquinho aqui, ó. Eita, extra aqui, ó. Na hora. Da fazenda de Alberto. Da fazenda de Alberto. É. Eita, um abraço pro Alberto e toda a família. É isso aqui. Nossa, amigo Santinho, tá bom? Primeiro o Santinho, qual preço? R$10 o quilinho. R$10, gente, olha. Não pode aumentar, não. Extra, baratinho, ó. Fresquinho com nosso amigo Santinho. É isso aí. E Santinho também tem o barzinho dele aqui. Tem um barzinho ali. Olha o barzinho aí. Tem aquele caldinho, Santinho? Tem, caldinho de camarão, de peixe. Isso, muito bem. Faz uma coisinha boa. Muito bem, Santinho. Nosso amigo Célio, bom dia. Bom dia, Fábio, beleza? Tudo bom, Célio? Na paz. Primeira, Célio, hoje as promoções estão por aqui? Tem, muita promoção. Qualidade e preço baixo, né, Célio? É isso aí. É isso aí, gente. Olha, vamos comprar aqui com o nosso amigo Célio. Preço baixo, qualidade, melhor atendimento. O homem é diferenciado, viu? Um abraço para a dona Maria e toda a família, viu? Valeu, mãe. Valeu. Valeu. Qual o preço da beterraba, Célio? R$100 o quilo. R$100. É. E a batata inglesa? A R$7 o quilo. R$7 o quilo. Mas nosso amigo Reginaldo está por aqui hoje. Tá bonzinho, meu filho. Primeira. Reginaldo, qual o preço do abacaxi, Reginaldo? Abacaxi é R$7. R$7. Olha aí, mandando um abraço para nosso amigo.
É o nosso amigo Doutor das Motos, Edilson aí, bom conselho, Doutor das Motos, Edilson. Um abraço pra você, meu amigo Edilson, Doutor das Motos, pra sua família, pro pessoal aí do grupo, um abraço de AZ, sem esquecer de ninguém. Um abraço também pra Evanildo Marques, Luiz Almeida, um abraço, Luiz Almeida, do Nazário Ritz, e meu irmão Beto, um abraço Beto, toda a família, Beto. Beto, que próxima semana estará com a gente por aqui em Brejão, se Deus quiser. É isso aí, gente. Um abraço, Beto. Tamo junto, meu patrão. Olha aqui, vamos saber o preço também de banana. Banana comprida, qual é o preço? R$2 a unidade da banana comprida. É isso aí, gente. Então, vem pra cá. Vem pro nosso amigo Célio. Bom dia, Paulo. Bom dia. Bom dia a todos vocês aqui. Bom dia, bom dia. É isso aí, gente. Tamo aqui com nosso amigo Paulo aqui, Paulo da Tapioca. Bom dia, tudo bom? Tudo bem. Estamos aqui na banca com o nosso amigo Paulo da Tapioca, do Beiju, da Cocada, neste das delícias aqui da feira. Olha aí, gente, olha aí. Vem pra cá, já tem tapioca prontinha aqui, ó. Já tem o Beiju prontinho também, o coco seco. Além das tapiocas prontas, Beiju, você também tem todos os ingredientes para fazer na sua casa com a qualidade e comodidade. Olha aí, ó. Eita, que delícia. Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Tudo bom, graças. Isso. Faça a divulgação, faça. Tapioca de queijo. Tapioca de quê? Tem de queijo, tem de calabresa, tem um monte. Muito bem. É isso aí, tá certo aí. Vem então, convida o pessoal pra vir pra cá, vem. Vem todo mundo, vai. Vem todo mundo. Muito bem, olha aí, mas é isso aí. Então vem todo mundo, né, Paulo? É sim, tem que trabalhar, né, não? É verdade, valeu, aí, bom domingo pra vocês. Aqui, olha aí. A cocadinha também é esta aqui, ó. É, ó, na medida, ali pra tu ver a qualidade da bicha, moço bonito, olha. Eita, ué, delícia. Meu, dá um real. Dá um real. Dá um real. É isso aí, Paulo. E também as massas aqui, ó. É, massa, beijo de goma, olha. Beijo de goma, peraí que eu vou mostrar aqui. Olha, tem um pouquinho ah, ralado aqui. Preço, é. Todo preço. Ó, beijo de goma, olha. Esse é extra. Mas goma de que é a massa? Bom, esse é extra, é extra. Primeira. Uma delícia, verdadeira delícia. Valeu, bom domingo pra vocês. Valeu. Olha aí, pessoal, as bananas. Qual o preço da banana, meu chefe? R$5 a dúzia, meu patrão. R$5 a dúzia aqui com nosso amigo Ica e Isabelle. Primeira qualidade. Olha aí, pessoal, daqui a pouco estarei passando os recados da galera, viu? Daqui a pouco lá na banca do seu Manuel, passando os recados da nossa galera. Oi, Valerice, tudo bom? Tudo joinha. É isso aí. Valeu, Ica. Primeira, meu patrão. Vamos por aqui. É isso aí. Ó, extra, extra. Coisa boa. Primeira, extra, extra. Vamos comprar os temperos, pessoal. Olha aí, tempero, todo tipo de tempero. Olha aí, ó. Vem procurar o seu tempero por aqui, que aqui você encontra com o nosso amigo Carlos Estela, aqui na Feira do Brejão. Tem também as raízes, pra fazer aquele chá que você tá procurando, olha aí, ó. Raízes, todas as qualidades de raízes também. Olha a vassoura, também tem vassoura. Olha aí, gente, variedades. Nosso amigo Carlos Estela, aqui na Feira do Brejão. Tem também os temperos, o coisinho ali, ó. Coloral. E estamos por aqui, né, Carlão? Bom dia, minha gente, estamos por aqui, viu? É isso aí. Primeira qualidade. Olha aí o melzinho, o gengibre. Eita qualidade. O colorau, tem também o alho. É isso aí, com o nosso amigo Carlos Estela. Um abraço, meu patrão. Tamo junto. Obrigado aí. Meu amigo Fernando, bom dia, tudo bom? Bom dia. Tudo bom, graças a Deus. Estamos por aqui, Fernando. Fernando, quais novidades hoje, Fernando? Vamos lá. Vamos lá, vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Aqui, olha. Calcinhas. Eita, olha aí. A variedade é de calcinhas. Também aqui tem os sutiãs, né? Tem os sutiãs. Tem desse, olha. Olha. Diferente aqui, diferente. É isso aí, ó. É, olha. Vai chegar aqui e escolher, gente. Olha aqui também as cuecas. Variedade de cuecas. Uma variedade de cuecas. Também tem aqui os bonés, né, Fernando? Tem o sutiã normal também, né? Tem normal. Tem pra criança, olha. Para crianças. Olha, aqui tem os topzinhos. Isso. Beleza aqui. Chega pra cá. Chega pra cá os shorts aqui, ó. Bonito shorts. Esse aqui tá de quanto, Fernando? Esse é R$20, é baratinho. R$20, ó, lindo, lindo short. Então tá esperando o quê? Vim pra aqui, ó. Também tem os bonés, ó. Boné chapéus. Agora, esse aqui é o chapéu, né? É. Os bonés eu já mostrei ali, isso aqui, ó. Olha aí, gente. Todas as cores. Tem também as meias. Mandando um abraço pra nossa amiga Márcia lá no Vista Alegre, nosso amigo Nicinho e toda a família, né? Um é nossa cliente aqui, né? É. Nossa cliente, é isso aí. E um abraço lá pro Galego da Sandália. Galego da Sandália, meu amigo. Nós. Tá abandonando nós, é verdade. Um abraço. Valeu, Fernando, meu filho. Bom dia. Valeu.
Até domingo. Agora, eita, domingo eu não sei, né? É sexta, provavelmente é sexta-feira. Eu vi os comentários ali embaixo que é sexta-feira a feira. Se for sexta, eu venho. É isso aí, se Deus quiser. Valeu, Vanan! Vamos chegando aqui na banca do nosso amigo Tata. É Tata, olha aí a variedade de bonés, pessoal. É isso aí, nosso amigo Tata tem. O precinho, ó. Falou que assistiu no canal, tem aquele precinho especial. Também tem os cintos, olha a variedade de cintos. Meias, olha aí as meias. Fala pro pessoal que joga bola, cada meia bonita. É isso aí, gente. Mais bonés por aqui. As bolsinhas aqui, a variedade de bolsas. E a variedade de produtos. E ele tá por aqui. Olha bom aí. Dia, tudo bem? Tudo bom, graças, né, Tata? Graças a Deus. Estamos por aqui mais uma vez. Graças a Deus. E dá um abraço aos meus clientes. Isso, Petrus, Petrus lá embaixo do Imbé, a prima dele. Linda Neis e toda a família. Dona Nita também, que gente boa. Nita, Nildinho, Selma. Então, todos que assistem e assistir o canal, vem pra cá que é o desconto. Ó, deixa pra sai, corre, vem pra cá. E meus irmãos lá embaixo, um abraço pra todos eles. Vem pra cá. Vem-se embora. Valeu, Tata. Vamos lá, pessoal. É isso aí. Olha o nosso amigo Luciano Caldinho aqui. Extra, né, Luciano? É, Caldinho extra. Isso. Um caldinho de cana e um pastel aqui de Seu Antônio. Compra o caldinho aqui e o salgado aqui com o Seu Antônio. É isso aí, vamos mostrar aqui. Olha aí, chegando aqui nosso amigo aqui. Olha, o Daniel já tá por aqui. Toda noite tá por lá, Damião, tudo joguinho. Mais uma vez, bom dia, Fábio, pessoal, maravilhoso. Dá meu abraço. Bom domingo pra vocês. É isso aí, Damião. Pra vocês passar todos os domingos aqui na Barraca do Pastel, na cidade de Serra, que é delicioso pastel. Grande muito, abraço pra vocês. Muito bem, Damião, valeu, um abraço. É a delícia, gente, olha aí, ó, pastel. Seu Antônio, bom dia, tudo bom? Primeiro. Tá bem, né? Tá bem, graças a Deus, seu Antônio. Toda noite ele tá por aqui também. Tudo bem. Valeu, um abraço pra vocês. Oi. Olha o nosso amigo que tá por aqui saboreando o pastel do Seu Antônio, não é isso, meu chefe? Isso aí, vem pra cá, vem pro melhor aqui. É o melhor da região. Sei, bora. É isso aí, olha aí, ó. Comprovadamente. Valeu, meu chefe, um abraço. Valeu. Olha a nossa amiga Nita, tudo bom, Nita? Oi, estou bem, mais ou menos. Estou bem, não, olha, né? E você tá bem, Fábio? Tô bem, tô melhorando também, viu? Hoje eu tô com a vida amada, mas mesmo sinto saudade de você, que se chama muito bem, muito bem, obrigado, Nita. Muito obrigado, Nita. Amém. E sempre a gente manda um abraço pra você. Pra você e pra Nildinho. Obrigado. Olha aí, seu Manel, bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom. Graças a Deus, seu Manel. Mais uma feira, nós estamos por aqui, não é isso? É isso aí, seu Manel. Vou mandar aqui um abraço pra galera, viu? Mandando um abraço para nossa amiga Carla Patrícia Paz de Lima, que é filha do nosso amigo José de Teté e Dilza Paz. Um abraço para ela e toda a família. Um abraço também para Maria Aparecida, irmã de Cícero Lima, Edivaldo Monteiro, Mariquinha, esposo Cícero, filhos Leandro, Leonardo e Mirella do Sítio Gravata. Um abraço também para Nando Leandro. Um abraço para Manuel do Paraná. É isso aí, tá vendo, seu Manuel? Muita gente, né? Graças a Deus. Um abraço também para Walter Tenório, Gisele, Ildaci, Maria Ilza, Roberto Santos e o Rei de Umbrega. Um abraço para o nosso amigo Roberto Santos, que ele é vereador, candidato a vereador lá em Terezinha, Pernambuco. E o nosso amigo Edilson, doutor das motos em Bom Conselho, e toda a família e o pessoal aí do grupo. Um abraço, Edilson. Um abraço também para o pessoal da Portuguesa Futebol Clube, Tuio de Zuca, José Nelson, Edildo Olavo Ibaté, Elias Alberto Conceição, que é Elias de Concílio. Um abraço também para Joel e Daniel Cito Povista de Miracica, Ricardo Veríssimo em Itaquaritinga, São Paulo, Jussimar em Guaraguatatuba, Valdenício Silva. Também um abraço para nosso amigo Arnaldo Siqueira, seu Manel. Nosso amigo Arnaldo Siqueira, João Rinaldo, Cristiano Reinaldo, Roberto Rogildo, Luiz Paulo e todos os familiares lá em São Paulo. Um abraço também a Walter e familiares lá em Maceió, nosso amigo Walter. E do nosso amigo Ivan. Rosival Silva, meu amigo, Nando Leandro, Isaías Santos, João Cariolano, Cícera Paz de São Roque, nossa amiga Dominícia, um abraço Dominícia, um abraço também para nosso amigo Antônio Siqueira, Marinês Siqueira, toda a família Siqueira, um abraço para nosso amigo Otaviano, Ivanilza Miranda em Garanhuns, um abraço Ivanilza, Maria José, Thalécia Lima,
Um abraço a Neto de Recife, Neto na área. E aí, meu patrão, tudo bonzinho? Primeira qualidade. Um abraço a Pedro de Terra Preta, Isa Ferreira, um abraço. Jerusa, irmã de Solange. E um abraço para todos os nossos inscritos do canal. Sejam todos abraçados. Valeu, meu amigo. Um abraço a todos os nossos inscritos do canal. Sejam todos abraçados, gente. E aí, seu Manel, hoje um abraço para quem, seu Manel? Um abraço para... Oi, tá certo. Um abraço para... Meu amigo Erinaldo, quem mora na Mata Vista Alegre, né? Isso. É a oficina de bota e a esposa dele, Dona Quintela, né? E o Tony, que é um amigo, né? Um abraço para minha irmã que mora na Bota, dois de Garanhuns. Um abraço para quem que mora na Rua da Boca, Quintelinha, que mora de Boa Vista na Piraca. Um abraço para meu amigo Valdo, né? Nosso amigo Valdo. É, nosso amigo Valdo. E um abraço para o Tessuato da região. E aqui nós estamos aqui. Graças a Deus, né, seu Manel? Um abraço para nosso amigo Marcos, né? Marcos, aí tá lá em Galeões, nosso amigo Marcão. É. Seu Manel, nosso amigo Beto, vai vir essa semana, viu? Beto, seu Chico, Dona Cícero, né? Um abraço para toda a família, Beto. Tá bom. Tá chegando aí essa semana, viu? Beleza. Aí semana que vem, próxima semana, já. A feira vai ser na sexta-feira, não é isso? Vai, é bom, né? É, provavelmente, ó, gente, ainda não é certeza. Mas segundo os comentários aqui dos feirantes, estão falando que a feira pode ser sexta, né, seu Manel? Melhor, A gente vai saber mais tarde a confirmação certa, né? É verdade. Mas o pessoal está comentando aqui que vai ser sexta. É. Se for sexta-feira, nós estamos por aqui, se Deus quiser. Né, seu Manel? É, meu filho. Vem sair, meu chefe. Primeirinha. Tá, beleza. Valeu, seu Manel, um abraço. Tá bom. All the things you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. If you reach out and touch, my mind is a battle. I'm trying to hide it. Getting these voices inside to stay quiet. Under the